Ei, você que sabe que Roraima pode mais do que já é. Venha ver, eu tenho uma ideia nova pra te mostrar. E quero compartilhar com seus amigos a nossa história, que é feita de vitórias de gente de todo o país. Por isso chega de ficar parado, marcando passo, olhando pra trás. É pra frente que se anda, pra governadora Ângela. É 13, eu vou com ela, Ângela Portela. É mulher, 13, eu voto nela. Por isso chega de ficar parado, marcando passo, olhando pra trás. É pra frente que se Ângela. Pra governadora Ângela, é 13, eu vou com ela, Ângela Portela. É mulher, 13, eu voto nela. E você, que sabe que Roraima pode mais do que já é. Venha ver, eu tenho uma ideia nova pra te mostrar. E quero compartilhar com seus amigos a nossa história, que é feita de vitórias de gente de todo o país. Por isso chega de ficar parado, marcando passo, olhando pra trás. É pra frente que se anda, pra governadora Ângela. É 13, eu vou com ela, Ângela Portela. É mulher, 13, eu voto nela. Por isso chega de ficar parado, marcando passo, olhando pra trás. É pra frente que se Ângela, pra governadora Ângela. É